Em Nova Friburgo, região serrana do estado do Rio, Botafogo enfrentou hoje o Friburguense e contou com o retorno triunfal de Michael Suell para vencer o amistoso. Antes do amistoso, um minuto de silêncio em memória a Lide Toledo, ex-médico do Botafogo e da seleção brasileira, que faleceu neste sábado por problemas cardíacos e insuficiência renal. O jogo não foi lá grande coisa. A torcida alvinegra já estava impaciente, até que Michael Suell, há 7 meses longe dos gramados, entrou em campo. Um minuto depois, o meia alvinegro recebeu na área e fez isso aí, ó. Que golaço! Gol do Botafogo! Gol de Michael Suell com Caio Júnior invadindo o campo. Um golaço com a marca da mística camisa 7 alvinegra, que deu a vitória ao Botafogo, 1 a 0. Por todos esses 7 meses de sofrimento, e hoje fui premiado aí junto com a equipe fazer o gol. Agora é voltar a trabalhar, colocar o foco no brasileiro, tomara que dê continuidade a esse trabalho aí.